padrão do vídeo nas lojas e locadoras. A Estrela apresenta a maior sensação do mundo do rap. Copita, já tem graça de acabar a sua amiguinha. Você não levou a prova, não. Mas com você, vem cá, Jacu. Vem cá. Quero? Eu não quero. Olha lá, filho, olha lá. Olha lá. Na câmera lá, Thiago. Isso é muito bom. Oferecimento Caldos Quinó. Com Quinó, o Natal fica melhor. Já tenho que entrar, hein, professor? Dizem que estão 60 votos 2 meses por dia. Isso é verdade mesmo? Estão entrando, ó. Dê uma olhada. Minutos.